Bom dia, meus amigos. Eu aqui mais uma vez fazer um outro vídeo para vocês. Para quem tá com problema do barulho ligado aí, fica aquele tic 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 bem aqui, ó. Um pouco faz que é os bicos, né? E um pouco é essa válvula aqui do canister. Eu acabei trocando essa aqui, é a original que veio no carro. Comprei a outra direto no site da Chevrolet, não sei se aparece aí, ó. Muda o código, porém o vendedor lá falou que esse canister aí serve tanto no Cruze até o 16, no Sonic e na Tracker. Tá, é o mesmo. Eu coloquei aí e acabou o tic-tac. O tic-tic-tic, né? E foi a melhor coisa que eu fiz. O carro ficava tic-tic na marcha lenta aí, até andando de vez em quando. Resolveu. Aparentemente, ó, tá boa, mas ela tava até fazendo a função dela, né? Mas ficava o barulho muito alto e não é normal. Troquei, paguei R$ 48 aí no site. Uma dica aí. Beleza, senhores? Quem quiser o link onde eu comprei, eu passo. Obrigado, até mais.